Assunto velho? Não. Mais uma vez, o que é que a NetherRealm tá fazendo? O que é que a Edboon tá escondendo? Ele hoje postou algo que pode determinar que não veremos Mortal Kombat 12 tão cedo. Combo! Já pensou perder o seu videogame por causa de um surto de energia? Proteja o seu console, TV e eletrônicos de um surto elétrico com o DPS da Clamper. Com o iClamper, você evita que seu aparelho queime do nada e fica totalmente seguro. Link com desconto no comentário fixado. Vejam bem, tudo isso é um achismo, hein? A gente só tá aqui imaginando. Não dá pra determinar completamente, mas eu acho que... Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Combo Infinito, eu sou Ariel. Alepitecos, você acredita nisso que eu falei no começo? Ariel, eu nunca duvido em acreditar na sua dúvida. Sim, cara. Aqui, Alepitecos, a gente vai falar hoje sobre... Morri! Sobre Edboon e a sua declaração. Eu não acho que dá pra tirar nenhuma conclusão disso. Mas, é mesmo? Zero mesmo. Mas é o que eu acho que Mortal Kombat está sim em produção. Mortal Kombat 12 está em produção. Mas não será o próximo jogo. É isso que eu penso também. São duas coisas diferentes. Eu não acho que em nenhum momento eles vão deixar de trabalhar em Mortal Kombat nunca. Não, o que eu acho assim, minha visão real, Mortal Kombat 12 não vai demorar pra sair. Não vai demorar. Não vai esperar aquele ato que a gente tinha em relação a Injustice, por exemplo, tá ligado? Eu acho que Mortal Kombat não vai demorar mesmo pra sair, mas não será o próximo jogo. Eles estão com algumas coisas sendo preparadas, né? O Edboon há um mês, dois meses, talvez, não, menos, um mês, falou que fez uma brincadeira com comida lá, quem disse que nós só temos uma panela no forno, um bagulho assim. Mas foi antes de anunciar o jogo mobile. Foi antes de anunciar o jogo mobile. Eu não acredito que eles estivessem falando do mobile, né? Não, não eu sei. Acho que eles têm grandes pretensões com esse jogo. Eu até acho que esse jogo vai ser muito bom, o mobile. Pode ser. Eu achava também que o Diablo Immortals ia revolucionar o que o mobile faria. Eu gostei do jogo, joguei um pouquinho, gostei, mas não revolucionou nada, né? Então, mas ele não foi por causa de monetização? Foi. Teve vários outros problemas, né? Mas o gameplay, né? O jogo em si é muito bom, cara. É muito bom, muito bom. Então, acho que nesse aspecto, tô pensando no Mortal, mas é um jogo de RPG, né? Mas o que o Alepitecos está dizendo, pra gente poder situar você, que está aí tentando imaginar o porquê que a gente tá falando em segredos, é que o Edboon postou isso daqui hoje. Mas pra você poder entender isso, vamos contextualizar. Existe um movimento na internet hoje que fica perguntando, quando é que vai sair o novo Mortal Kombat? Fazendo menções a erros do 11, que não são poucos, né? O jogo é muito bom, é um dos jogos que eu mais joguei na vida, mas ele tem problemas crônicos, até mesmo para um jogo de luta no geral, que é coisa que a gente já falou em muitos vídeos. Então, existe essa piada, né? De quando é que vai ser lançado o MK12. E isso é muito liderado pelo Aziz, que é um jogador pro player, né? Que hoje tá virando um influenciador do jogo, da marca também. E ele aí, e aí o Edboon postou isso daqui com esta imagem, né? Ele mesmo pegou a imagem, não sabemos de onde, e colocou um periquito ali, um negócio falando, quando é MK12? Aí o Edboon... Hã? Cara, é um corvo. É um corvo, tudo bem. Às vezes o cara na arte não conseguiu me convencer que era um corvo. Tá certo. Tem asas, pra mim, voa. E ele fala assim... periquito. Ele fala aqui, ó, pô, tem, sei lá... Fala em novas coisas, né? Essa parte do Get Better Material. Aí ele fica sem saber o que fazer, tipo, só sabe falar. Melhora esse discurso aí, meu. Isso não é mais legal. Melhora essa coisa. Vira página, pô. Vira página. Chega dessa merda. Aí o Edboon postou aqui. Ok, isso é engraçado. Repetitivo, sim. Mas sabe o que é pior? Os jogadores não estarem ligando o mínimo sobre o que a gente tá fazendo a seguir, sobre o nosso próximo jogo. Nós continuamos... agradecidos pela maneira com que vocês estão aguardando pelo nosso próximo jogo. Mas a gente não pode anunciar ele agora. Ainda não é o momento certo. Então aguardem. E aí, só pra gente terminar a contextualização, que eu achei maravilhoso, o Aziz postou essa gif aqui do cachorrinho chorando, porque ele sabe que foi pra ele. Eu achei isso maravilhoso. Então, Alepitecos, você acha que ele, com essa fala dele, não é pra dizer que o Mortal Kombat 12 não é o próximo?
Cara, se o Mortal Kombat 12 fosse o próximo, e se o Mortal Kombat 12 não fosse o próximo, eu acho que ele não mudaria o que ele fala sempre na internet, de todas as maneiras. Uma coisa que a gente tem absoluta certeza é que Mortal Kombat 12 um dia vai sair. E se você perguntar isso pro Ed Boon, ele vai dizer com essas palavras. Uhum. Porque ele já disse isso antes, tá ligado? Sobre o próximo projeto de Mortal Kombat, próximo projeto da NetherRealm, tirando o mobile, tá? Eu acho que... não sei se pode ser Injustice, não sei se pode ser algo novo. Mas eu chutaria mais o Injustice, talvez, viu? Eu acho que eu chutaria mais o Injustice. Mas gostaria, não é o que eu gostaria de ver algo novo. Algo do zero. Algo que pudesse trazer uma diferença aí para o que os caras têm feito nos últimos anos. Claro que a NetherRealm não faz somente o que ela quer. Ela não pode fazer somente o que ela quer. Ela tem alguém lá em cima que dá um direcionamento. Talvez não mande, mas direciona. Fala assim, ó. Você tem aqui Mortal Kombat 12, que gera 12 milhões de cópias vendidas. O Mortal Kombat 11 gera 2 milhões de cópias vendidas. Mortal Kombat 12 pode seguir o mesmo caminho. Você tem o Injustice 2, que tem, sei lá, quantidade de milhões de cópias vendidas. Injustice 3 tem também pode alcançar esse número. Um projeto novo do zero tem esse mesmo potencial? Eu acho que essa pergunta, ela pode atrapalhar o que o Ed Boon quer fazer. Então, acredito que vai ser o Injustice 3 por causa disso. Mas tenho pra mim que Mortal Kombat 12 não está longe. Não está longe. Não tenho informação nenhuma. Não tenho nenhum tipo de contato, nem nada. Não existe um rumor dizendo isso. Mas de tudo que a gente tem visto, ouvido e tal, eu acredito que teremos um jogo agora, por agora, que vai ser anunciado no TGA. E depois, não muito longe, não muito distante. Você tá aí ainda, cara? Eu tô respeitando o seu espaço. Não, é que você não costuma fazer isso, mentira. Não, eu faço sim, cara. Eu adiciono quando eu preciso. Oh, cavalo! Você tá dando munição pra galera que fica reclamando aí, rapaz. Cavalo! E é isso, eu acho que o MK12 não vai ter aquele tempo que a gente tá acostumado a ver, né, de distância entre um e outro. Eu acho que vai ter. Eu sou muito fã de Mortal Kombat, como todo mundo sabe, não tem nem o que dizer, mas eu acho que a liberdade criativa do estúdio, ela é muito importante. E a NetherRealm, principalmente o Ed Boon, eu acho que eles estão querendo lançar algo novo mesmo, algo novo. Não quero dizer que seja um jogo que não seja de luta, mas eu acho que vai ser um jogo de luta, uma franquia nova. Porque eu acho que o Injustice... Eu vou resumir de novo tudo que eu acho que a gente fala em muitos vídeos e fica solto, né? Pra mim, eu acho que a NetherRealm, ela seria vendida. Ela não foi. A partir do momento que ela não foi vendida, eles retomaram as coisas nas pranchetas. Eles daí, então, iam trabalhar em Injustice. Mas não foram. Porque a DC começou a dar ruim. A DC começou a ter um monte de problema criativo. E um jogo baseado em personagens só da DC podia ter muitos problemas pra poder funcionar no momento onde a DC tá derrapando. Então, acho que eles estão guardando o Injustice pra ser um dos próximos jogos. Quer dizer, nos games, né? Nos games, no cinema, em tudo. A DC tá passando por uma grande mudança. O James Gunn agora vai ser um das mentes pensantes da parada. Uhum. Então, né, há uma mudança extremamente grande que os jogos podem acabar acompanhando. E que eles talvez tenham que pegar ali, tem que esperar pegar uma característica de algum personagem pra poder manter num jogo também. Por exemplo, se o Superman voltar e voltar mais engraçaralho, talvez os jogos também tenham que pegar um pouquinho desse Superman. Então tem coisas que talvez eles tenham que esperar para tomar decisões. E quando tem relação com uma franquia que não é da NetherRealm, né? O Injustice é deles, mas tem personagens que não são deles, eu acho que eles deram uma travada. Aí atrapalhou um pouco o que eles queriam fazer. Mas ao mesmo tempo, como a NetherRealm é um estúdio muito grande e que é muito importante, eu acho que eles já tinham um projeto de alguma coisa nova encabeçada e que deve ter passado na frente de todos os outros projetos. Eu acho que é esse que a gente vai acabar assistindo chegar, e que eu acho que vai ser enorme, vai ser gigantesco. Eu não duvido do potencial da NetherRealm, eu só não entendo o motivo deles serem um pouco desleixados com o suporte que eles dão pro jogo. E eu acho que por conta da maneira com que eles finalizaram Mortal Kombat, eles precisam dar um espaço pro 12,
Porque senão, pra depois eles encabeçarem outro jogo de novo, outra franquia, vai ser muito difícil. O pessoal vai só querer Mortal Kombat, Mortal Kombat, Mortal Kombat. E não é o que eles querem fazer, eu acho. Por isso que eu acho que o Mortal Kombat, o próximo, 12, deve chegar ali pra 2026 ou 27. E o próximo jogo deles, eu acho que vem pra 2024. Porque eles não vão... Se for jogo de luta, eles não vão querer competir ano que vem com o Street Fighter 6. E eles vão querer dar um tempo pra saber quando é que vem o Tekken. É interessante. Eu acho que é bem possível essa visão também acontecer. Mas eu não acreditaria muito. O fim de Mortal Kombat 11... É o fim que eu quero dizer, né? A falta de suporte que a NetherRealm presta para o jogo... Ele foi muito abrupto e eu não lembro de ter visto um outro... acontecer isso anteriormente com nenhum outro Mortal Kombat. Eu não lembro disso. O que me faz crer que eles seriam vendidos e aí depois não foram. É, mas se não foram, qual é a desculpa de não continuar dando suporte sabendo que o jogo tem... Sabendo que o jogo tem popularidade, sabendo que o jogo está cada vez mais... espaço em campeonatos, coisas importantes, né? E já que as coisas não vão mudar drasticamente do jeito que elas poderiam mudar, porque essa sua visão da venda não é a mesma que a minha. Eu acho que isso já acabou há muito tempo, tá ligado? Eu acho que o que aconteceu com o encerramento de suporte no MK foi algo pontual pra começar um novo projeto. Eu quero acreditar nisso. Eu não quero acreditar que a NetherRealm um dia possa fazer isso com seus futuros jogos. Isso é muito grave. Principalmente pra um jogo ongoing. Mas eles fizeram com todos os outros. Ruim, é isso que mais loucura. Se tivesse dado ruim, se o jogo tivesse indo mal, tá ligado? Ah, sim. E você dá um stop como esse, você fala, putz, ok, eu acho que, né, os caras vão repensar muita coisa. É uma enxurrada inviável pra poder melhorar. Não, cara, o jogo tava indo bem. 12 milhões, cara. É inacreditável. É um sucesso anormal, né? O Elden Ring chegou em 12 milhões e todo mundo comemorou absurdamente. Não é qualquer jogo que vende nem 6, tá ligado? Nem metade. É que o Elden Ring vendeu tudo isso em um ano, né? O Mortal Kombat T passou por várias etapas e tal. Mas ainda assim é uma marca impressionante. Não são vários jogos que conseguem essa marca. E teve... expansão, né? Uma expansão de história, que é uma coisa que não é comum a gente ver em jogo de luta, tá ligado? Então, eles são muito bons em recriar, muito, né, tendência. Cara, eles investiram muito pra esse jogo, cara, sabe? E a falta do suporte só tem, pra mim, uma explicação. Do tipo, estamos continuando ele e nós não vamos dar o suporte pra ele agora porque estamos dando suporte pro jogo novo. Não, mas então... isso daí é completamente contra qualquer aspecto, porque se você pensar no que a Capcom faz, por exemplo, com Street Fighter 5... Eles estão certos, tá? Mas aí eu acho que talvez possa ser possível sim de acontecer, uma vez que a NetherRealm ela é ocidental. Quem é do ocidente tem uma visão sobre como você tem que dar suporte pra um jogo, quem é do outro lado, como a Capcom, Bandai, já tem uma visão diferente que hoje funciona muito melhor. Mas eu acho... que é muito mais do que isso. Quando uma empresa fica tão importante e vende tanto, e existem tantos interesses, dificilmente ela sai ilesa. É aí onde eu quero chegar. Então, acho que a NetherRealm ela conseguiu se safar de ser uma moeda de troca. E ela hoje está muito mais valorizada do que ela era antes. Tanto que o próximo jogo mobile vai ser co-publicado pela NetherRealm. Ou seja, ela está um passo de se tornar uma publicadora dentro da Warner. Uhum. O que seria maravilhoso pra eles. Então eu acho que eles conseguiram se safar da venda, o que faria eles uma simples moeda de troca que valeria muito dinheiro, mas agora eles são extremamente importantes dentro da Warner. Você tá querendo dizer que a NetherRealm vai fazer o próximo jogo do Batman? Eu acho que eles estão com algo muito grande na mão, e eu não duvido que isso pudesse ser verdade. Você chegou a pensar nisso? Eu cheguei a pensar em algum momento, sim, porque eles fizeram uma história muito crível, muito, muito importante com o Injustice, tanto que a franquia foram eles que inventaram, até onde eu me lembro. Não, eu sei, mas é que o Mortal Kombat é gigante, né? São bons em histórias. O Mortal Kombat é gigante, mas o Injustice é você pegar uma parada que já existe, uma história muito bem contada, recontar e recriar. Eles recriaram, eles geraram um movimento...
Que eu não tenho certeza se o quadrinho veio antes, mas eu acho que o jogo veio antes do quadrinho. O quadrinho foi tipo, vamos pegar aqui essa história que foi tanto, tão boa e vamos fazer aqui uma história em quadrinho dela. Porque eles geraram um movimento que tem hoje o The Boys, que é com super-heróis assim. O quadrinho do Robert Kirkman, que virou desenho também, que é o Invencível. Então, tipo, não é muito comum. Então, eu acho que em algum momento eles vão ser incumbidos de trabalhar em um jogo de aventura. Mas no momento eu acho que eles estão fazendo um jogo de luta que vai pegar todo mundo de surpresa na mesma vibe do Mortal Kombat e do Injustice, buscando um visual realista e com uma história muito legal, tá ligado? Ó, eu tô olhando aqui, eu li rapidamente o Ultimato do Bacon. Não sei se é uma fonte confiável, não conheço. Mas ele fala, o universo Injustice se torna cada vez maior em várias mídias. A história que começou como um simples jogo de plataforma foi se expandindo até se tornar uma gigantesca e adorada franquia. Um simples jogo, esse daí não joga videogame. Então é isso. Vamos lá, galera. Vocês agora têm de novo a palavra sobre Mortal Kombat. A gente gosta muito da franquia. É um jogo que fez o nosso canal crescer demais. A gente vai sempre falar pra vocês o que a gente realmente pensa a respeito dele. Mas a gente respeita demais a equipe que tá trabalhando nesse jogo. Temos muitos amigos dentro da NetherRealm. E é por isso que a gente sempre torce pelo melhor, né, Lê? E da Warner também, né? Eu acho que é uma empresa que sempre trabalha bem, traz bons frutos, né? O Gotham Knights, a gente inclusive já tem aí a análise no ar, é um jogo que é mediano, ele não é um jogo ruim, né? Mas ele podia ser muito melhor. Então a gente vê que pode estar no momento aí, que bem que do jeito que o Ariel falou, né? Um momento de transição de mentes, de transição de ideias, né? E algumas coisas podem ficar perdidas aí no meio do caminho. Mas na NetherRealm eu acredito muito, cara. Eu acho que o próximo projeto dos caras deve ser algo bem, bem avassalador. Eu acredito que seria o Injustice, mas vamos ver o que vai acontecer. Mesmo porque se a DC não tá no melhor momento das franquias da carreira deles, o Injustice pode trazer esse respiro. Pode falar, mano, temos um produto aqui que é premium e que ele vai dar uma revitalizada em alguns heróis e a gente pode fazer alguma coisa com relação a isso. Sim. Mas enfim, queremos saber de vocês. Já aproveita, deixa seu like, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal e até a próxima. Valeu. Valeu, manda pro seu amigo aí o vídeo, não esquece, valeu.